Começou aí, viu? Começou. Nosso primeiro ban... Tristana? Jax? O Kat joga de Tristana mid. É um bom pick dele. Baniram nossa Pop e nossa Hell, baiano. A gente tem o quê? Bastante coisa, né? Nautilus e Nokia. Cacete, eu não sei se nós tem tanta coisa assim pra jungle. Meu Deus, banir Maokai. Faz pick Sejuani? Eu gosto dessa Sejuani. Eu gosto. Eu gosto da First Pick Jarvan, mano. O mas Nico. Tem que estar banido, não? Nico? Acho que eles devem deixar, já vão passar, pô. Nico, não? Eles estão pensantes, hein? Pensativos nesse último ban. Olaf do Hobbs. Respeita mesmo! Respeita, Nilba! Respeita que tu não troca contra o Olaf do Hobbs. Respeita! Ô, oh, mas o... E o Renekton? É, eu gosto dele, foi espírito. Pode gosta, pegar, pode gosta. Pegar. Ai, legal. Eu adoro isso. Legal. Tá bacana, tá bacana. O Hobbs não vai jogar de GP. Tá bacana, pô. Mas tendo o Renekton, nós vai de Renekton e Sejuani e vai campar top e lutar 2v2 com eles, viu? O Kaia tem o Kennen? O Rumble? Tem nada, mano. Vou atrás. Orianna já na volta. Ai. Orianna 1-2, mano. Mano, dá pra gente pegar Jarvan? Jarvan e Nico aqui? Dá pra eles picarem Orianna e Jarvan, mano. Tem um mundo que eles pegam um Sejuani pra tirar a nossa Sejuani também, né? Ó, o Kaia não jogou de Kennen nessa temporada, mas ele tem 3 jogos de Rumble com 100% de vitória. Saia. Caralho, os caras pegou os 2 carries, mano. 1-2. Vixe, Maria. E 2 lanes que são autossuficientes. Tem um mundo em que o Levi quer counterar o Croc e jogar em cima dele. Tá? Calma. A gente não tem que pegar o Rakan aqui. A gente não tem que pegar o Rakan. Aqui é Rakan e Sejuani, mano. Rakan e Sejuani aqui. Não, Rakan e Jarvan. Jarvan é bom contra o Orianna e Jarvan é bom contra o Zai também, mano. Mas é porque o Croc é melhor do Sejuani, né? Jarvan e Rakan, mano. Mano, eu acho que ele não vai pegar esse Jarvan, mano. Jarvan, Rakan. Eu prefiro Jarvan. Mas... Eu acho que o Croc, a preferência dele pode ser ou tá ali ou Sejuani, vamos ver. Caixa. Não precisa pegar o AD agora. Ai, não, calma. Não. Pega Jarvan. Eu acho que, guys, ok, tá bom. Eles querem dropar mais o pique e banir 2 junglers que o Croc tem medo ou receio de estar contra. Mas o Levi vai escolher muito bem o Minervinha. Ele pode banir 2 ali, ou pegar agora e banir 2, ou pegar banir 2 e dar um first pick ainda na jungle. Não, sim. Sabe que, ó, esse time aí, ele não pega um last pick jungle, não? Eu acho que tem esse mundo. Mano, sei lá. Ele é dono do time. Seria como se fosse uma Red Kennedy vietnamita ou oizinha? Esse time aí? Sim. Last pick jungle. É, rapaz, esse Levi é como se ele fosse uma Aegis, tá ligado? Ele manda no time, pô. Tem que respeitar. O Levi é a maior Xuxa que tem mesmo do cenário internacional. É. É o dono da região, né, mano? Baniram nossa Sejuani, mano. Eles vão banir Seju e Jarvan. Eles vão banir Seju e Jarvan. Ou vão pegar Jarvan agora, tá ligado? Banir, tipo, Seju ou alguma outra coisa e pegar Jarvan. Aí vai ficar ruim pra gente, viu? Cara, eu acho que não. Eu acho que eles não pegam Jarvan, não, baiano. Porque a nossa comp é muito móvel e boa contra Jarvan. Kai'Sa, Rakan, eles podem banir Zaya. Ou, Zaya não. Eles podem banir Jarvan. Eles não pegam, não. Caraca, eu tô muito nervoso, mano. O café que eu tomei 3 horas da manhã tá batendo agora. Meu Deus. Baniu o Nock. Ih, esses caras vieram estudadinho, hein, mano? Estudadinhos contra nós, hein? Ó. Cara, mas eles deixaram o Jarvan, mano. Eu acho que eles vão pegar o Jarvan, não é possível. Eles querem counterar o Jarvan, guys. É, eles querem counterar. Eu acho que eles estão baitando o Jarvan. Pra tentar pegar uma Nidalee, alguma Kindred, né? Que esse cara é louco. Ah, mano, mas é exatamente. Nossa, Kindred. Ô, eu acho que Kindred é bom. Kindred bagaça, Jarvan. Kindred bagaça, Jarvan. Ó, eles vão pegar o top agora. Mano, pega a jungle aí, vai, ajuda nós. Pega essa jungle, cara. Pega o Jarvan, pique forte, mano, né? O cara é tão dono do time que o last pick é dele, pô. Last pick jungle, eles vão jogar em cima do Croc. Vão. Ai, meu Deus.
E o robô tá contra a Rumble. Lembrando, o robô tá tendo muita dificuldade contra a Rumble na solo kill, rapaziada. Muita. E ficou bem mais difícil essa matchup aí nesse patch, porque o Renekton perdeu 4 de resistência mágica. Isso daí é uma porcentagem legal de dano que o Rumble dá a mais. E o Rumble já vence a lane. Guys, o que é que o Croc pega aqui fora? Pega Java, tomar Kindred mesmo, mano. Vambora, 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 sem medo. Vambora, vambora, eu também. Sem medo! Sem medo, pô, vocês estão com muito medo. Nico, legal. Legal, a gente calou essa Nico, a gente quer. A gente quer Nico, na mão do Tio, a gente quer muito. A gente quer muito essa Nico. Mano, pra mim, pega o Java aqui e foda-se essa Kindred do cara, mano. Sério mesmo. Pega o Java. Mas se não for Kindred, se for outra coisa, mano. É Kindred Onida ali que esse cara vai pegar, não? Cara, Kindred Onida. Ele gosta de cartas, tá? Nossa! Não! Ah. Guys, Orianna, Daut, Rengina, Nico puxa bastante. Mano, então agora. A gente pegou o Diego e deixou o Jarvan invadir bastante. Cara, mas assim, ele ter pego Jarvan, ele picou Jarvan pelo early game só, pra ficar dando invade. Mas Jarvan não tem um jogo fácil contra a nossa comp. Tipo, muito campeão móvel e uma Nico contra Jarvan. Nico é deliciosa contra Jarvan. Mas tá Minerva, ligado? Olha o time dos caras. Os caras têm Zaya, Orianna e Rumble. Mas tá bom, vamos acreditar, rapaz. Não foi um cenário perfeito aqui, mas eu posso falar, a Loud está confortável. Tá confortável. Céus de Rakan, Root de Kai'Sa, Team joga de Nico, Croc de Viega, ele gosta de jogar, e o robô gosta de jogar de Renekton, mano. A gente tá confortável, tá ligado? É isso. Não é o melhor draft do mundo, mas estamos confortável. Mano, mas tá o draft da Marines com Jarvan, Rumble e Orianna é uma delícia, velho. Uma delícia. Como que são as lanes top e bot aqui? Mylon, Eze e Baiano. Ah, o bot é mais farm, mano. Mas eu gosto da bot lane da Loud, eles conseguem absorver tranquilo aí de Kai'Sa e Rakan. Mas toma pressão, bot, então? Toma bastante. Então, lascou. E top, Mylon, Rumble contra Renekton. Rumble ganha legal, fácil. Guys, então a gente tem o pior jungle e 3 lanes que tomam pressão. Entendeu qual é a minha preocupação? Tá entendendo? Tá entendendo? E no bot, é aquele esquema, Baiano. Um hook do Nautilus e auto-ataque, a Zaya estaca a pena, é Vral e Vral. As 3 lanes mais fracas e o pior jungle. E calma, guys. Eles têm um plano! Sem medo! Eu confio. Cadê o chat? Cadê os que estão sem medo comigo? Vamos, rapaziada. Vocês estão muito apegados na lógica, mano. Vocês estão muito apegados na lógica. O bagulho é que é sem medo, pô. O negócio é de magia, guys. Vambora, minha família. Deixa eu botar aqui na tela aqui, ó. Todo mundo. Dá pra ver tudo. E começou, tá? Ô, invade! Mata esse cara! Já tira o flash. Nossa. Ai, o cara é bom. Meu Deus, o cara é bom. Deu o passinho perfeitinho. É aqui, ó. Perfeita. Nossa, que doideira. Cara é bom, tive que mudar a tela aqui, rapaz, pra poder entrar no bagulho. Mas não aconteceu nada. Ninguém gastou nada. O cara é bom. Ai, meu Deus, mano. Baiano, quanto tá o tempo aí? Fala pra gente. Cadê o som do jogo? Tá rolando. Aqui. Deixa eu ver. Quanto tempo tá aí? Ah, tá com som, do jogo aqui. Fala o tempo. 1,23, 1,24, 1,25, 1,26, 1,27, 1,28, 1,29. Ah, tinha. O cara já sabe. Aí, ó. Aumenta até o talo, vou colocar no talo aí, rapaz. Vambora. Ai, meu Deus do céu, viu, mano? Esse bot aí, assim, é porque eu sou suspeito, né? Porque eu me garanto no Rakan, tá ligado? É que você gosta do Rakan de Guardian contra Nautilus, eu né? Eu gosto desse Rakan aí, tá ligado? Mas a Zaya é muito mais forte. Rootzinho. O Root, ele tem muito essa Kai'Sa, tá? Pra mim, é o melhor pick dele, atualmente. Mais que a Zaya? E essa é a primeira Kai'Sa, não é? Do Mundial? Meu Deus. Pegou dois, pegamos dois, esse cara morre! Nossa! Oh! Meu Deus. Matamos. Saiu vivo, meu Deus! Me flechou! É sangue frio aqui! Eu te digo, mano! É 2v8, é no T-Cells, pai! Viu, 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 viu,
Brasil. Nossa, que coisa linda, mano. Que coisa linda, que coisa linda. Ô, dá pra escutar a torcida lá, mano. Dá pra escutar o Daniels gritando, velho. Ô, esses caras são muito emocionados. Ainda bem que o Minerva falou desse pallet aí, né? Eu falei. Ele faz umas coisas pavorosas, tá ligado? Eita, porra. E ele tá de Nautilus ainda. Mano, se o Hobbs não morreu ainda contra esse Rumble no top, a gente tá vivendo um sonho, vocês estão ligados, né? E detalhe, o Kiaia tá jogando, é o Rumble mais passivo que eu já vi na vida, tá? Esse Kiaia aí. Mano, e o Rush não ter gastado flash, velho. Foi muito. Bem sangue-frio mesmo, velho. É porque ele conhece muito a Zaya, né? Tá ligado? Ele sabia que ele não morria no auto-ataque. Sabe muito? Ai, que coisa linda. Olha, o Croc bot, Minion Wave tá muito ruim para Marines, mano. E os dois estão sem o Flash. E o Croc tá bot, Tem esse mundo, gosto muito. Mano, tá muito... Esse Nautilus aí tá morto, ele só não sabe ainda. Aparece, vai, aparece. A Zaya não tá farmando, olha o medo, mano. Nossa, tá muito ruim pros caras. Ele tá adutinho, ele tá adutinho. Ó, ele morre. Morreu. Ai, meu Deus, Hobbs. Calma. Mas eu acho que o Nautilus vai morrer no bot. Hobbs? O Hobbs morre. Ah, velho. Nossa, jogaram bem, mano. Velho. E não mataram o bot. Jogaram bem. Foi clean, dive clean. Assim... Calma, né? Mérito deles. Acontece. A gente tem TP, normal. Essa o cara é tem mouse também, guys. Uhum. Estamos ganhando muito no gold ainda. Ó, a farm da Zaya, rapaz. Olha isso aí. Mas assim... a gente não falou que o Hobbs sabia que eles... E a campa top? Eu sabia, mas vai fazer o que, Zinha, nessa situação aí? O Vigo não ficava top, não? Ele foi tentar matar bot, pô. Ah, beleza. Beleza. Eu antes mesmo do jogo, já tinha aceitado na situação no top jungle, mas eu falei que Root e Cells vão fazer 2v8. E é isso que a gente precisa, porque tem uma Zaya com 9 de farm. Nossa, 39, mano. Que coisa linda. Tá bom demais. O Hobbs 3-0 e 0-10 é a mesma coisa, mano. Guys, eu ia falar isso agora. Robô, ele acabou de tepar e Tá bom. O cara perdeu o flash e morreu pro Croc. Tá bom. Humilde. E a Wave tá voltando. O time vai puxar, Tá bom. Isso aí ficou tá bom. Ficou bom. Ai, meu Deus. E o bot, mano, o bot vai ser amasso, tá? O bot tá sendo amasso. Continua pleno, não importa o robô ser solado, porque o Root está dando gap, o Cells também. Nossa. Quando o Cells e o Root pegar level 6, vai ser free double kill aí. Jarvan bot, mas a nossa intenção é ir base, tá suave, não vamos nos arriscar. Coisa linda. O cara ali no chat falou e tem que deixar registrado, rapaz. O cara que tá controlando essa câmera aí é brabíssimo, tá? Geralmente, quando a gente assiste, tá ligado? Tem que ficar olhando o minimapa e direto perde o time da play. Mas esse cara que tá controlando aí, ele tá bom, mano. A gente vê tudo que tá mais importante. Dobro de farm no bot. O helicóptero, então, no fim das contas? Tá permitido. Acho que o helicóptero está permitido, Helicóptero tá permitido, rapaz. Ninguém sabe o que acontece, tipo, por quê, mas tá permitido helicóptero aqui nesse Mundial. Acho que é porque é na Coreia, né? Se fosse na China, não ia estar. Cara, o jogo tá ok, mano, pra gente, mano. Eu não fico muito preocupado com o Hobbs ficando 0-10, não, velho. Ele se vira bem, né? Eu acho que o Rush na frente, o Croc na frente, principalmente, acho que fica legal o jogo, tá ligado? O helicóptero, rapaz, é esse bugzinho no recal da Nico, que ela deixa deixa o W dela lá por 8 segundos lá girando no helicóptero e dando visão, como se fosse um ward free, tá ligado? Dragão. E daí pensa que a skill não gasta mana e depois o cooldown dela fica mal baixo, então o cara tem sempre visão de um mato. É. Pegamos o Drake, tá? Pegamos o Drake aqui. Pegamos o Drake e o Hobbs do recal, mano. Pegamos o Drake e o Hobbs do recal. comemora. Aqui é pra comemorar. Pegamos o Drake, o Hobbs não vai morrer, deu recal. E se a gente ganhar uma tradezinha no bot, dá pra daivar. Olha que dano do ult, mano.
O Croc pegou level 6, mas vai dar recal para alto. Recal para alto. Ele vai fazer a build do Gordox, tá? Que é? Glaive, Draktar e Nasho. Opa! Essa mesmo. Opa! Ai, era mais um hit um W. O robô tá colocando a cara ali, hein? Nosso Gold, cara, tá muito close, cara. Tem um pouco de receio do Croc pisando nessa parte de cima. Eu sinto que a call era ele ficar lá na parte de baixo, tá ligado? Root? Tá bom. Root tem um plano. Quando voltar o Q, ele vai dar FQ. FQ na cara dele. Ó. FQW. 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 FQW! Pera, olha ali, olha ali. Calma. Ultinho. Pegou meu flash. Tá bom. Pera, esse cara roubou flash? Esse arauto? O Croc roubou? Ele roubou. Tá. É, o Java garantiu, mas não vai pegar. Tá bom demais, cara. Tá lindo. Laude. A torcida tá gritando lá. Isso aqui tá um morango. Vambora, minha família. Laude. Olha, por isso que conforto é importante, Mini. Matou, morreu. Por isso que conforto é importante, tá ligado? A Kai'Sa não tem essa prioridade toda no Mundial, mas é o Root, tá ligado? Jogou o ano inteiro. Calma, meu calabreso. Calma aí, CNPJ. Ô, meu CNPJ. Calma, CNPJ. Vamos com calma. Não vamos zicar também, pô. Não vamos zicar também. Olha, foi baitado. Esse cara foi muito baitado. Toma dos céus. Nossa. Cara. Nossa, o Root tava lá, né, mano? Aperta o gatilho sem nem hesitar. Isto é Denilson. Da Kai'Sa nesse jogo, cara. Vai ser muito lindo ele dando snowball com letalidade. E papo reto, acho que o Cells é o melhor jogador da Loud ali no. Até o momento na solo kill, você não acha, melhor? Você que tá acompanhando, mano? O Cells tá jogando muito. Ele é o mais sólido. Ele tá jogando ele muito, root, mano. Nossa, olha o gap de farm no bot. Que esculacho. Cara, vai dobrar o farm do cara daqui a pouco. E o Java tá numa situação complicada, porque se ele for nesse bot, ele se perde 2v3. Não dá mais pra ajudar. Ele só morre, mano. É. Podemos ter um Golden Shower logo na primeira partida, viu? Hobbs. Boa, tradezinha, legal, tá bom. Nossa, mas não deu dano. Trade. Silêncio. A rapaziada das outras lanes tá aprendendo a matchup de Rumble contra a Renek. Essa desgraça aí, velho. Mano, ele deu W com furo, não deu dano nenhum, mano. É osso revestido e... enfim. É foda, mano. Ai, meu Deus do céu. Ai. 2k de gold, tamo bem. A gente pegou o Drake. Os caras não conseguiram usar o Arauto, não pegar o Arauto, bom demais, eles tá? Eles não pegaram, né? É, o Levi, ele teve que sair. Não legal. Pegaram. Mas eu tenho um pouquinho de medo do scaling, tá? Acho que é bom a gente continuar pressionando, mano. Vamos pegar a alma do Drake, 22 minutos. 22 minutos, a alma do Drake, tá bom? Vamos. Eu vou falar pro Croc aqui. Mas assim, nós temos a faca e o queijo pra terminar rápido o jogo, né, mano? Kai'Sa, Snowball, Nico é muito bacana, Renekton e Viego. Nossa. E o Root tá fazendo aquela buildzinha que ela esnobala legal, né? De letalidade. Sim, exatamente. Sim. Nesse ponto aí, Ezinha, ele tem o que upado já? Root tem, né? Com essa build? Tem. E com Glaive e o bagulho Cunhal. De letalidade ali, ó. Tem. Cunhal sem ligar. Sim. Então, ótimo. Good. Dá muito dano, né, mano? Que isolado, velho. Mano, o Root vai farmar KDA essa partida aqui, tá? É 10/0 aqui, né? É, no mínimo. Ele pode destacar. Pode destacar. Os caras da Marines, eles matam muito, velho. É muito abate. Toma. Vai tomando esse Wzinho aí, vai. Vai tomando.
mais um Drake, né? A Marines não luta muito Drake, eles vão vir lutar a sua alma. Vem, alma boa, alma, alma boa. Tá bom, alma tá boa. Bom. Tá bom. Qual que é a alma? Oceano. Oceano é bom pra caralho. Ah, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Essa alma tá bom. Tá bom, tá bom. Melhor que Quintec, guys. Ô, oh, aqui tá se preparando pra um dive, guys. Ô, oh, vai divear? Divou. Tira tudo. Beitou, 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 beitou o TP ainda, mano. Nossa, bem jogado. Mano, bota fé que isso foi só um bait. Em nenhum momento o Celso quis dar win, porque se ele quisesse, ele startava de R, tá ligado? Ele literalmente falou pros caras, calma, guys, eu só vou tirar a ult dela, tenho certeza absoluta. Se fosse a win, ele ia... E ainda pegou o TP de brinde. Ele só queria pegar a ult da Zaya e ainda ganhou um TP. Sabe muito, sabe muito. Se fosse pra dar dive mesmo, ele ia começar de R Croc. E depois dar o W. Croc saiu legal. Beitou. Nossa, a gente tá, mano, acabando com eles. Tamo acabando legal. Com eles. Tamo gastou acabando. Ignite, útil, Nautilus. Tamo acabando com eles. Ai, meu Deus. Será que a gente já pode soltar aqui uma dessa? Ó, oh, Root! Oh, Root! Ah, é bagulho! Ah, é bagulho! Ah, passeio! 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 Já virou passeio! Aqui foi, tá? O primeiro jogo já foi, rapaz. Mano, Baiano, tô com uma informação aqui que o Brucer me passou. Traz diretamente do stage o Brucinho, nosso correspondente na Coreia, tá? Mandezinho. O Aku está cagando de medo agora. Eu acredito, eu acredito. O AD Carry da PSG já tá chutado olhando o Root jogar. Nossa, 2.100, mano, de gold na frente. É um item inteiro na frente. Mano, esse slider, eu fui pesquisar ele aqui. O moleque joga desde 2016 também, velho. Ele é macaco velho. Como é que ele, porra, tá tomando essa sarrafa aí, velho? Mas eles não eram desses melhores times, né, o Mailin? Tinha, tipo, o Marines, que dominou a região, essa região por um tempo. Depois teve Buffalo Bill, né, o Vuk Vuk Buffalo. Só que esse cara, ele não apareceu muito, esse slider, não, tá ligado? Sim. E tem um fator, né, muito forte, Root de Kai'Sa. E mais convincente. É, o Root, mano, o Root tá em casa, pô. Essa sarrafada aí tem nome e sobrenome. O cara já era bom no Brasil, imagina na região dele. Ave Maria, nossa, o Root tá muito forte, meu Deus do céu. Toma. Toma ali, toma ali. E o chat já tá comentando que o B-Boy deu mais trabalho. Olha, mano. Conhece muito o campeão, tá ligado? Muito, pra saber muito. Isso aí. Conhece muito, pô. Os dois, né? Tanto a Kai'Sa quanto a Zaya. Olha lá. Olha nós. Iriri. Olha lá. Caramba, muito torcedor brasileiro, hein, velho? Tem, mano, tem. Se dominamos, eu não estou enganado, o coreano que apareceu ali é o coreano que é brother do Daniels e do Bueno. É ele mesmo. O coreano maluco, o coreano maluco. Ele mesmo. E a mina era a lenda? Não, a lenda é outra. Yumi Gai, né, o coreano. Salve pro Yumi Gai aí, rapaz. É sim, inclusive. É a lenda? Era a lenda? O Shaq falou que sim. Ah, tá. Inclusive, esse coreano aí, amigo deles, me falaram que ele é primo do Smeb, tá? Não é possível. É? Pô, mas falaram. Mano, tá parecendo que é o Brucer coreano esse cara, porque ele era sargento do exército, primo do Smeb. Daqui a pouco vai falar que é filho do Faker. Porra, que isso? O nosso Naldo, tá ligado? Quer dizer, o Naldo deles. Talvez ele seja apenas o Naldo coreano, né, mano? Vai nascer o Drake, minha família. 50 segundos para nascer o Drake. Loud com muito gold na frente. O Root está imenso. Se tiver uma fight aqui agora, ele tem duas summoners. É quadra kill do Root, tá? Sim. Se tiver fight nesse próximo dragão, é quadra kill do Root. Ô, você gostou do Hobbs fechando o Mal Morto aqui, Marlon, já cedo? Ah, mano, ele só não tem que fidar, né, velho? Faz o que for aí pra conseguir ficar de boa na lane. Humilde, mano. Adulto. De verdade, pô. Ó. Vai ter 5v5 aqui, tá? Toma ali. Vai tomando. Nossa, já tomou muito dano. Opa, já pegamos o flash. Os caras tão perdidinhos, família. Mano, eu tô vendo um Wombo Combo do Team aqui, tá? Vai virar Minion. Olha lá, virou Minion. Falei. Olha.
Cadê? Cadê, Zinho? Mais um mago, mago? Demage. Não, aí não. Ninguém pingou, ninguém pingou. Tem 4 magos na wave, guys, peraí. É, tem 4 magos, pô. Deixa pra lá. Pegamos 2 do mid, vamos pegar o dragão e tamo em soul point, tá? É só o robô sair do top e não morrer. Pronto. Levi givou o dragão já, então. É só sair, Rob, só sair. É tudo nosso. Não morre, não. Pô, se fosse carioca, ele não tava comprado no carioca, não. Ai, meu Deus! Brasil! Virou passeio! Virou passeio! Ai, meu Deus! Mas eu acho que a gente tem que acabar o jogo rápido ainda, tá? Ah, mas vamos pegar a alma aí, né? Vai ser a alma 22 minutos. A gente tá muito na frente, né, mano? Muito. Oh, e o Croc tá fazendo uma partidaça com esse Viego. Acho que todos nós aqui somos haters de Viego, ainda mais de Trinity Force. Sim. Mas ele tá mandando muito bem. Fez todos os drags. Fala do meu jungler D1, fala. Fala do meu caçador diamante. Fala do elo dele agora aí, ó. Tem um mundo onde a gente faz esse barão assim que ele nascer, tá? Com a Kai'Sa. Tem mesmo. Só não precisa arriscar, meu Deus, olha os céus. Tá bom. Meu Deus, ai, ele quer? Esse flash é muito longe. Ah, tem o root, olha o ult do cara, mano. Dá pra pegar até 2 aí, viu? Ah, não, limpou o wave. 2-0. 2-0 nosso, tô sentindo. Não, 1-0 já foi, tá? Aqui virou passeio demais, Não, é 2-0. Olha o baile. Ih, pegou o cleanse, Valeu. Legal. Laude. Pô, esse segundo jogo aqui não vale campar esse AD Carry aí, mano. Papo reto. Ele tá em choque, parece. Tá em choque, esse cara tá em choque. Mano, é só dar cover pra bot lane. É só levantou, levantou aí. Meu Deus, mata agora. Os caras estão tiltados. Eles estão tiltados. Eles estão tiltados, mano. Meu Deus. Que isso, olha o TP do cara, mano. É a torre com 10 vida. O Celso tomando um refrizinho ali de boa. Os caras tá em casa. Ai, mano, é bom demais ganhar, cedo, velho. Viu? A gente não tem muito esse sentimento, né, velho? Sensação boa. É bom ganhar, mano. Caralho, velho. Cara, tô chutado demais, mano. Tô muito chutado, olha lá. Ó o TPzinho, Ah, mano, o TPzinho, velho. Olha esses caras jogando mal, velho. Ai, meu Deus. A gente quer fazer Baron 20 min, guys? Eu gosto. Não. Pega a alma, mano. Dá. Pega a alma, minha família. Não vamos correr isso. Agora mata esse cara e faz. Olha o Nautilus, mano. Pegou. Nossa, olha o Tim. Acabou, GG. Acabou. Ó, Tim. É Baron. Acabou, agora é Baron, GG, Hobbs, mano. Hobbs, não precisa, Hobbs. Talvez não precisa, Hobbs. Não precisa disso aí. Pode voltar. Voltou legal. É Baron, Regal e Alma. Que isso. Boa. Foi bonito, tá? Essa detalhe, play, fazendo tudo isso em um mundo onde nós não curtimos muito o draft, tá ligado? Calma lá. Porque calma eu lá. Curti. Né? Eu falei muito claro. O draft da Marine estava bom, mas a Loud é muito melhor que os caras, velho. Eu só não gostei do Viego, tá? Papo reto, acho que o resto ficou muito legal. Só gostou ou não gostou? Não, só não gostei do Viego. Não, mas foi exatamente o que eu falei na hora do draft, mano. É conforto, tá ligado? Tava todo mundo confortável, mano. Croc confortável de Viego, Team confortável de Nico, Celso confortável de Rakan. Robô de Renekton e Root de Kai'Sa. Tava todo mundo confortável. Ah, não foi o melhor draft baseado no meta do Mundial. Beleza, mas tá todo mundo confortável com os picks. Principalmente o bot, mano. Caralho, esse bot aí foi esquisito. Foi esquisito. Que isso, mano. Os caras tá jogando muito. Moral. Mano, tu tá entendendo que a gente tá aplicando, tipo, o Brasil no outro time? É como se eles fossem o Brasil, tá ligado? E a gente fosse uma região boa. Eu pensei a mesma coisa, eu pensei, caramba, é assim que as outras regiões elas se sentem quando estão assistindo a gente? Sim! Eu falando, caraca, esses caras são ruins.
E nós é bom demais, né? Nós é tipo a Coreia aqui hoje, tá ligado? Pra cima dos caras. Isso aqui tá parecendo RNG contra a Red, pô. Só que agora nós é RNG. Pô, papo reto, existe um mundo que os outros times, tipo Marines, Rainbow Seven, falam, mano, não dá, a LOD é muito boa, tem que deixar eles ir pro Mundial direto e não jogar o play-in? Tem. Ano que vem isso aí, né? É. Ano que vem, sim. Mas primeiro vamos garantir essa série aqui, Zé, tu tá um pouco emocionado. Tá pronto. Calma. Calma, calma, meu calabreso. Vai, velho. Meu Ludmilo. Calma aí, meu Ludmilo. Vamos com calma. Dragão. Alma. Nem precisa. Drag na saída aqui, mano. A Marines quer muito engajar, mano. O robô aqui, tá meladinho aqui, já. Aqui não é só drag na saída, mano. Não dá pra engajar, mano. Não dá pra engajar, mano. Se engajar, vai morrer todo mundo. Vai pegar o Drake já. Ó, o Jin. Não, vai, Pink. Deixa vir na Pink. Tava caçando. Calma, Robs, deixa eles virem pra Pink. Ah, ele saiu, mano. Mas pega uma alma, GG. Pega uma alma. O Robs vai matar todo mundo ainda. O Tim tem flash. É GG. Meu Deus, velho. Triple kill. Não é GG. Mano, que coisa linda. Laude. E a galera já pode puxar um passeio aí já, viu, também. Pode. Um caso de pássaro? Caso de pássaro do Mundial. Manda foto do cacete. Só manda o robô morreu nesse jogo, cara. Tá todo mundo com zero mortes, tá ligado? O que está ótimo, né? Tá bom demais. É o Robs. Último fino. É o Robs, né, mano? Ele ficou com mais farm ainda, pô. Com os caras matando ele aquela hora lá. Foi bom demais. Pô. Confesso que eu fiquei com um pouquinho de medo do top ali depois que ele foi solado, tá? Mas depois, tipo, acho que ficou de boa, sabe? Não, mas sabe qual é o bom de ser o Robs, Oizinho? É que ele tava treinado pra essa situação já. Ele tava jogando solo kill na Coreia, todo jogo ele ficava 0/5, 0/6 pra Rumble. Então ele já se preparou pra esse momento. Ele já chegou preparado. Ah, porra, tô 0/2, já tá bom demais. Olha lá, e passou no farm, viu? Passou no farm. É ele, é o Robs. Esse last pick desse Jarva aí, hein, ele vai. E aí, será que valeu a pena aí, seu criminoso? ele vai chegar no time dele, tá ligado? Ele vai, mano, vai cobrar a galera, velho. Mano, sabe o que aconteceu? Papo reto? Acho que a Marinha chutou que o Croc não pegou o Jarva, mano. Eu também acho. Eles deixaram muito claro que tava baitando o Jarva, né, mano? Muito claro. Então, mas daí a gente foi gênio e não pegou. Aí ele falou, mano, fudeu. Agora não sei o que jogar. E o bait, Céus? Ele sabe muito. Oh, ah, baitzinho pra cima do Denilson, pô. Tá de brincadeira. Que isso? Mano, ele tem Abissal. Tem dois itens já. Cara, você tá muito forte, Céus. O Céus tá muito forte. Ele não morre mais, ele é impossível. Ele tá para a par com a Zaya, pô. Que isso? Ai, meu Deus, ó o Minion. Ó o Minion. Ah, mas ele tá parando, olha ele fingindo ser o Minion. Andando igual o Minion. NT. Croc. Calma, Robs. Gente ainda. Croc. Tamo bem. Robs, ele tem um flash. O cara não morreu. Céus! Tá de boa. Denilson. É o Denilson. Penta. Penta no primeiro jogo, a gente precisa disso. Ai, mano. Ainda dá. Mata na base. Alguém tem que matar esse cara, meu Deus. Gente, alguém tanca pra esse cara. Ah, vocês estão de sacanagem. Ele comprou o cronômetro. Matou. Mano, pelo amor de Deus, quem colocou o root pra dar 20 kills no bolão? Meu Deus!
Mano, com certeza alguém do Brasil colocou. Alguém colocou o Root dando pentakill, mano. Caralho. No que way. Que jogo, mano. Caralho, que jogo, velho. Primeiro mano, jogo consigo, nosso, pentakill. Mano, que fácil. Deu nem graça. Gente, vocês estão sentindo que as estrelas estão se alinhando? Tá. Vocês estão sentindo? As estrelas estão se alinhando, minha família. Tá tudo se alinhando. Pentakill no primeiro jogo. Meu Deus, eu tô maluco. Primeiro penta do Mundial é nosso, tá, mano? Primeiro penta. E vocês lembram que eu falei no meio do jogo que esse jogo aqui tava parecendo o quê? RNG contra Red Kennedy, só que agora nós somos RNG. E o Root é o Gala. E o Root é o Gala. Meu Deus! Caralho! Mano, será que o Root, depois de ganhar o Mundial, ele escolhe a skin da Kai'Sa ou da Zaya? Da Kai'Sa. Acho que é da Kai'Sa. Depois da Kai'Sa, da Kai'Sa. Mano, que doideira, mano. Meu Deus, cara! Oh, em cima do ruler ainda, tá? Em cima do ruler. Do jeito que foi, mano, os caras vão vir muito tiltado pro próximo game, mano, tá, família? Muito tiltado. A galera aí do Brasil tava zoando o Croc, que não sai do diamante na Coreia. O suporte aí desse time, ele tá negativo no Emeralda. Aí é osso. Ai, meu Deus do céu, é, é